Vivo. Estamos ao vivo, então? Isso Sim. aí, vamos esperar dar um minutinho aqui para o pessoal começar a chegar e esperar o nosso convidado chegar. Estamos começando a nossa semana das lives, mas vou parar de falar e esperar o pessoal. É, Vamos essa esperar o semana pessoal é aparecer. começando hoje com Clemente Nascimento, que vai ser bem legal. A gente vai falar bastante coisas. Menos música, tá, gente? A gente vai tentar falar sobre os gostos, a gente vai tentar falar sobre o que ele tá assistindo, sobre várias coisas Um papo, e né? é um papo, gente, um papo, uma conversa mesmo, tá? Então, vamos esperar ele. Nosso Vamos aguardar um convidado, né? Tá pouquinho. chegando aí, dispensa apresentações, mas vamos apresentar mesmo assim, né? Pra quem não conhece, Fale. o Clemente Nascimento, ele é um dos fundadores da banda Inocentes aí, né? Uma das bandas mais importantes aí, precursoras, né? Do movimento punk de São Paulo. Tem o seu programa lá, o Filhos da Pátria, né? Sim, Na Kiss na Kiss FM. FM. E bora, Clemente, vem aqui logo. E agora, não sei como. Aê! Bora, Clemente. Calma, calma. Eu Calma, calma. não sei como Agora mexer direito. Aê, Fê. sim. Deixa eu ver aqui. Para aceitar ele aqui. Estamos aguardando. Ao vivo é assim mesmo, gente. É tudo. Vou falar que é tudo improviso, mas a gente vai acertando. E aí? Como vocês estão? Quanto tempo? Tudo bem, Carl? Quanto tempo, Felipe? Ó, que bom ver vocês. Ah, tô bem, tô aqui em casa, né? Trabalhando aqui de casa aqui durante a pandemia, né? Tava agora numa live do Show Livre, apresentando de casa, que tal? Mas é isso, é o que tem, né? A gente também. A gente pergunta como Nossa. que você tá, assim, na medida do possível, né? A gente não tem Ah, que sim. situar mais, contextualizar mais. Todo mundo que está vivendo hoje no planeta Terra sabe o que está acontecendo. E isso daí Sim. impactou diretamente na vida e na carreira de todo mundo, né? Sejam os Sim. músicos, o pessoal que trabalha com evento, quem produz Verdade. conteúdo. De um jeito ou de outro, todo mundo sentiu, como você falou, está apresentando o programa de casa, que não é tão bacana quanto está no estúdio. Mas o importante é estar tocando as suas atividades quase que normalmente, né? Ah, sim, isso é legal. Tô fazendo um programa de rádio, eu tava gravando, né, o programa de rádio. Agora tô indo para lá ao vivo, né? Tô entrando ao vivo do estúdio e tal. E o fogo é show, né, mano? Não tem um show, né? Verdade. Clemente, Então. quero saber. O que que você tá assistindo? O que que tá te distraindo aí nessa quarentena? Nas horas vagas. É. Nessas horas vagas? Olha, é engraçado, né? Eu vejo muito vídeo de YouTube, assim, né? Então eu não tô vendo muito, eu vejo. Mas eu peguei pra ver o filme do Spike Lee, final de semana, aquele Destacamento Blood lá no Netflix. É bem legal aquele filme. A contextualização do Vietnã e tal, daquela época e toda. Porque foi um momento muito difícil, né, nos Estados Unidos, né? Foi um momento Sim. onde aconteceu uma divisão mesmo ali, né? Uma polarização, né, muito forte, né? Quem era a favor e quem era contra. E aquela coisa, né? Quem era contra a Guerra do Vietnã era comunista! Aprovado, então. Qualquer. Tá aprovado, você Aprovado. gostou do filme. Sim, bem produzido, simples. E tal, mas ele dá um recado bem importante, assim, né? E eu gosto do Spike Lee porque não tem aquela coisa também de, ai, os negros são todos iguais, juntos. Não, são pessoas que são passíveis de várias opiniões e erros, né? Aquela Verdade. coisa idealizada, né? Então tem um que é a favor do Trump, tem outro que é mais não sei o quê. Então é bem legal isso, né? Porque te dá uma visão plural, né, dessa coisa. Então, gostei desse filme. Apesar de existir, como você falou, tem o Spike Lee, que é um cara que dispensa apresentações. A gente não precisa ficar aqui também elogiando ele, porque o trabalho dele fala por si.
Mas ele consegue mostrar como você falou. E a gente ainda não assistiu esse filme, está na nossa lista aqui, que a gente ficou meio sem tempo. Mas eu adoro o trabalho do Spike Lee, amo Faça a Coisa Certa, amo Infiltrado na Clã, tem um monte de filme dele que eu gosto pra caramba. E é como você falou, ele trabalha essa questão de que existe, lógico, a pluralidade dos negros, mas tem uma individualidade, né? Cada um tem a sua personalidade, né? Sim, porque você não pode ter aquela coisa idealizada, né? Ai, são todos lá lutando pelo bem comum e então, tal, não, né? Tem cara que tá só pensando em si mesmo. É, ele tá nem aí. É isso, é a realidade, né? Isso que é legal, né, cara? Você tem assistido alguns documentários? Olha, eu vi. Pelo contrário, eu vi uns filmes velhos que eu não tinha visto, né? Eu vi Star Wars o mais recente, que eu não tinha visto, adorei, achei bem legal, né, isso aí eu vi no Amazon, e vi o Blade Runner, a versão do diretor, né, eu não tinha visto, sabe, porque eu já tinha visto Blade Runner, e aí, já vi, já, aí tem uma versão, versão do diretor, versão estendida, versão não sei o quê, não tô com saco, né. Mas aí, aquela coisa, um belo dia eu tô aqui. Nossa, eu comecei a ver. Adorei. Achei muito melhor do que a versão que eu amava. Eu acho que a versão final do Ridley Scott, eu acho que é a melhor versão do Blade Runner, sem dúvida. Por coincidência, falando de Blade Runner, a gente esses dias conversou com o Yannick Hara também. Vocês gravaram junto e tal. Ele tem todo um trabalho referenciado em cima de. Vixe, falam pra caramba de Blade Runner, de ficção científica e tal. Ah, mas que bom, que legal que você conseguiu assistir, que você gostou. Eu gosto muito dessa versão também, Clemente. Cara, eu adorei. E é louco, né? Porque só no final que eu falei, mano, não tem a narração, né? Foi Aí uma que eu coisa me que você vê que toquei. o estúdio acrescentou depois. Isso não estava nos planos do Ridley Scott, né? Sim, e aquele final horrível com aqueles. Com eles pegaram um trecho lá do. Ai, caramba, como é o nome daquele filme? Panorâmica de uma estrada, que eles pegaram só essa, acrescentaram essa cena que não Exato, entra é no um filme, trecho isso daí é do. um pedaço de outro filme. A gambiarra da Warner. Isso, A do. Warner, a Warner é o estúdio que gosta de inventar moda, é a Warner Bros. Não é a Warner, porque senão vai um dia a gente virar parceiro deles, mas é Assim, porque eles né? inventam muita coisa. Eu lembrei, é o um trecho do Iluminado. Eles pegaram um trecho que não usaram até no Iluminado e encaixa isso aí e vai embora. Na estrada, nas florestas, é assim e tal, né? Você fala, mano, o que tem a ver isso? E lendo, você tá lendo? Ah, tô lendo. Eu li, acho que até tirei ele daqui. Eu li Camus, eu li agora tô lendo O Mal-Estar da Civilização do Freud, né? E tal. É, isso eu tô curtindo, assim, viu? O Camus, eu li o Estrangeiro, porque a última vez eu li ele com 15 anos, né? Então faz uns 42 anos. Você inclusive mencionou e você recomendou esse livro na entrevista que a gente fez em 2018. É Você verdade. mostrou uma Exatamente. cópia que você tem e tal. Ah, bacana que você leu de novo ele e conseguiu já ter uma outra experiência com o mesmo produto, né? Assim, né? E é que é fogo, né? Você falar, eu li e tal, mas, mano, não lembrava mais nada, né? Só sabia que eu só tinha aquela sensação de que era legal, né? Ele não lembrava Na história do enredo, às vezes a gente esquece, né? Assim. E aí agora eu tô aí. Eu tenho um livro que eu quero ler, que é esse aqui agora, né? Que é a biografia da Angela Davis, né? Bom, biografias, ensine biografias, e a qual a gente é suspeito. Que é o gênero literário que eu acho que eu mais gosto, é biografia. Então, eu gosto de saber a história das pessoas e a qual também. A gente ama. Ó, Por que isso que eu legal. perguntei de biografia, porque a gente adora documentário também. E a Netflix tá com documentários bem, Tá bem caprichando, legais. hein? Ah, é? Vocês têm alguma sugestão aí? Nossa. Ó, o último que eu assisti é o que a Netflix disponibilizou tem uns 3 dias, eu acho,
que chama Nova York contra a Máfia. Ele só tem 3 episódios, é uma minissérie documental que mostra o conjunto que foi feito entre a CIA, a prefeitura, a força-tarefa, o tamanho da investigação que eles conduziram. Levou acho que mais de 15 anos para conseguir levar ao tribunal as 5 cabeças das 5 famílias mafiosas que mandava e desmandava em Nova York nos anos 70 e 80. Caramba, que louco. Eu achei muito louco. Eu assisti um documentário no Netflix que eu gostei muito, e até essa simpatia pelo filme do Spike Lee foi por causa desse documentário, que é o Vietnã, né? Meu, ele é gigante, mas ele mostra como funciona a democracia americana, né? Entendeu? O que se vende, que as agências de notícias vendem, né, da história americana, e o que os Estados Unidos realmente é, que é um país preconceituoso, que é um país que, se você é do contra, você está ferrado. Você pega a Angela Davis, é imperialista, né? Se você pega a Angela Davis, acho que ela é uma das poucas sobreviventes dos Black Panthers, né? Originais ali e tal. Todo mundo, por que Black Lives Matter? Mano, Black Panthers era muito mais foda. E eles falavam, a frase deles, né, o lema deles é todo poder para o povo, né? E não era só para negros, é o povo. É o povo. Antes, né, que de repente alguém repare, alguém comente alguma coisa sobre os comentários que estou tecendo sobre os Estados Unidos com o escudo do Capitão América aqui, o Capitão América, assim como eu, é um personagem que eu gosto, porque ele é extremamente questionador e ele critica muito, inclusive, o próprio Estados Unidos. Só queria fazer esse parênteses aqui. Assim, é louco, né? Porque assim, eu peguei várias fases do Capitão América, né? Lendo o gibi desde pequeno, e eu li muitos gibis antigos, né? O Capitão América surgiu ali durante a Segunda Guerra Mundial, e era o cara que ia combater o Hitler e tal, e ele foi se adaptando depois, né? E tá, hoje até é aquela como é que é, adaptação ao mercado, né? Hoje ele é um cara questionador e tal. Mas o Capitão América foi aquele cara que era o... Foi muito lindo, foi muito coxinha, muito quadradinho. Era coxinha. Sim. É. Sem dúvida. E é louco, né? Porque é um daqueles heróis que a gente tinha abandonado já, né? Saca? Surgiu Homem-Aranha, você falou, Capitão América, com o quê? Eu tô falando isso década de 70, né? Década de 70, tá, parei de gibi do Capitão América porque surgiu o Homem-Aranha, né? O Homem-Aranha era mais legal, década de 80 também. Sim, isso que você tá falando, inclusive, se refletiu nas vendas. Chegou uma época que o Capitão América era um personagem tão impopular, não só nos Estados Unidos quanto no resto do mundo, que ele chegou a sumir umas décadas dos quadrinhos da Marvel. Ele perdeu uma revista própria que ele tinha, e ele só foi voltar, eles só conseguiram dar uma sobrevida para esse personagem quando os Vingadores encontram ele congelado, né? E aí ele retorna com uma outra faceta, líder dos Vingadores. Mas aquele Capitão América, assim, com o final da Segunda Guerra Mundial, começo dos anos 50, ele já não tinha mais tanta graça, então a Marvel pegou e deu uma encostada nele, né? Pode crer, né? Ah, mas todos tiveram esse problema, né? O Super-Homem e tudo. O próprio Batman renasceu com o Cavaleiro das Trevas, né? O Frank Miller, né? Ele praticamente reivindicou o Batman, né? Nos Exatamente. Anos 80, né? De 86. Temidade essa história. É. Não, e eu tinha o original, sumiu aqui em casa. Acho que numa dessas mudanças, pô, mano, poxa, fui procurar, me deu uma dor no coração, sabe? Que era o azulzinho do Frank Miller original, comprei, guardei com tanto carinho por séculos, quando fui ver, sumiu. Nossa, Clemente. Caramba, mas você leu na época? Li, eu li umas 10 vezes, guardei, tava guardadinho aqui, né? Guardei, comprei em 86. Ai, Clemente! Na banca de jornal. É que você muda muito, né? Uhum. Muda muito, né? E aí, assim, os caras vão arrumar suas coisas. Quando eu fui ver, eu fui procurar minha camiseta do Corinthians. Retrô, cadê? Cadê meu Frank Miller? E minha camiseta do Corinthians. Estraga muita coisa em mudança também, né? Ah, sim, né? Eles acabam arrumando móveis e tal, é complicado. Ah, sim, meu bonequinho aqui até perdeu o braço aqui, ó. Ai, tá sem braço, tadinho. Nossa, tadinho! Coitado, se acidentou na mudança. Se acidentou.
Tadinho. Mas eu nem abri para poder arrumar, né? Vai ficar assim mesmo agora, tadinho. Você gosta de comprar Funko, essas coisas, Tá colecionando Clemente? alguma Ou coisa não? ainda? Não, não. Faz tempo que eu não compro. Faz tempo que eu não compro nada, para falar a verdade. Não é igual o Gastão, né? O Gastão tem um monte, né? O Gastão não tem filho, né? Então ele gasta com. Ele e a Beatriz estão comprando vários lá. Eu tenho que pagar a faculdade dos moleques, né? Tem jeito. É verdade. Ô Clemente, uma coisa que eu queria te perguntar, mas assim, só a título de curiosidade, se você quiser dividir, caso Ah, não, sim. também a gente toca o barco, a gente vai para outro assunto. Eu senti que nesse período de isolamento, você que é um cara que deve sentir muita falta da rua e tal, ter essa experiência, porque isso daí alimenta muito a criatividade do compositor, do músico em si, né? Você, antes de Sim. ser apresentador, ser radialista, você é músico, né? Sim, Não querendo sim. entrar muito nesse negócio, porque você deve falar muito de música, você já deve estar um pouco cansado, mas você chegou a ter alguma coisa, algum bloqueio criativo, assim, com questão à composição, essas coisas, nesse período? Aconteceu com você também ou não? Ah, sim, é difícil, né? Porque você fica pensando nas contas, né? Muita música ruim também, né? Você tem o tempo, tal, mas mano, você tem que correr atrás das coisas para pagar. Minha renda caiu pela metade, tem que resolver faculdade dos moleques. E notícia ruim, é o Bivar que morreu hoje, Rodrigo Rodrigues, cara. Ai, puta, isso Pô. aí chateou pra caramba a gente também. Nossa, Meu, a nossa. gente conheceu ele um ano atrás também. No ano passado, eles vieram tocar aqui em Jundiaí. Nossa, Era deu a uma nossa maior ideia. vontade, nossa, era de ver um som do Soundtrackers. Eu falei pra cá, se eu não tivesse ido no Sesc ano passado ver o show deles, nossa, eu ia me arrepender amargamente, porque foi o dia que a gente conheceu ele, a gente tirou uma foto Nossa, com ele. conversamos com A gente ele. tentou combinar, Nossa. inclusive, um papo igual É. esse com ele. Ele, pô, era super nerd, gostava pra caramba de filme, de quadrinho, essas coisas. Sim. Infelizmente, a gente não teve essa oportunidade de conversar com ele pro canal e tal, mas lá, Ah, bizarro, nem me totalmente fale. lamentável, irmão. Ah, nem me fale. Pô, cara, super gente boa. Conheci ele na época do Musicals, né? Na TV Sim, na Cultura. Ele cultura. também trabalhava lá. A gente sempre se contava, tomava café, trocava ideia e tal. Tava sempre enchendo o saco dele. E, putz, fiquei muito chateado, assim, né? Porque era um cara muito gente boa, assim mesmo. Gente do bem, assim. Sempre, pô, que encontrava era legal. Vocês sentiram isso, né? Já logo no primeiro encontro, é um cara que. Né? Mas é isso, né? Então, assim, aí compor, assim, né? Putz, às vezes até vem alguma ideia, mas você não tá naquele clima, ah, eu vou compor e Com a vou gente fazer. aconteceu a mesma Mano, coisa. muitos problemas para resolver, né? Esse ter que matar um leão por dia para você poder, né? Tá difícil, né? Falta Tá energia, difícil. né? Falta energia. Falta energia. Mas assim. E outra, né? Eu já tava preguiçoso pra compor já antes. Agora então. Mas que Agora bom, muito então. legal. A gente fica até aliviado de saber que pelo menos a sua rotina da rádio e do show livre você conseguiu se adaptar a isso daí, ainda é uma constante na sua vida. Pelo menos isso para amenizar um pouco essa questão de não ter experiência do show, do palco e tudo mais, né? Que eu imagino deve fazer muita falta, né? Assim, né? Assim. E aquela coisa, né? Porque é sua fonte de renda também, além de ser um prazer fazer, né? Sim. Então Vira é uma real coisa também, que. né? Assim, né? E aí, assim, a Plebe, a gente acabou de lançar um disco, né? Lançamos o. Cadê? Tá aqui, ó. Evolução. Volume 1. Que é um disco que é quase uma ópera rock, né? Um musical. É um disco que tem volume 1, volume 2, esse é o volume 1, né? Então são 28 músicas inéditas, tem música minha nova também, tem um monte de coisa, Ah, legal pra caramba. né? É um disco que conta a história da humanidade desde que o homem começou a andar sobre a Terra até a Quarta Guerra Mundial. Então, é um disco cabeçudo, cada música. Uma tem orquestra, outra é metal, outra é violão, porque para contar a história você precisa ter. Várias Exatamente. facetas, né? E tal.
E a gente ia estrear em março, né? O show lá no Rio de Janeiro. E aí não fizemos um show. Ai, meu Deus! Exatamente. Então era para ter saído o volume 2, aí a gente segurou, estamos segurando, né? Estamos esperando. Mas esse volume 1 chegou a sair e quem quiser, quem tiver interesse de adquirir, como que faz? Tem como comprar Ah, pela tá. internet? Tem a loja da Plebe, só no Instagram da Plebe que tem o endereço, ou no Facebook da Plebe que tem endereço, tudo. Ah, é isso, a gente está vendendo merchan e tal, mas o show que a gente ia fazer, já eu nem sei mais tocar as músicas. Vai ter que voltar a ensaiar e tudo mais. É, mas é bem isso mesmo. Aliás, quebra o ritmo, né? É, então, aqui tinha um ampli aqui, né? Aqui do lado, aqui, ó. Tem um ampli a menos. Porque tive que vender, né? Um Mesa Boogie que eu gostava. E guitarra, vendi uma guitarra. Tá indo, né? Vambora, né? Mas é isso, né? Tem isso também, né? Então tem que ver o que vai sobrar aqui pra eu tocar. Calma, Clemente, calma. Ô, Clemente, você já fez alguma música inspirada em alguma coisa da cultura pop? Em algum filme, algum personagem? Ah, sim. É louco, né? Porque às vezes com a música você você descreve uma história, né? Você vê a história tal, né? É como se fosse um roteiro, né? Mas assim, deixa eu lembrar aqui. Ah, eu escrevi um estranho, né? É baseado no estrangeiro do Camille. É uma música da década de 90, nem fez muito sucesso tal. Mas você pega também Cidade Chumbo, que é do Adeus Carne. É Mayakovsky, né? Eu pensei no Mayakovsky e tal, e até usei toda a métrica do Mayakovsky de escrever e tal. Agora preciso lembrar alguma que tenha um personagem de... Ah, sim, tem uma música do Ruas que se chama Garras, né? E é sobre o Wolverine, né? Garra saindo da minha mão, não sei o quê e tal, né? Eu posso te matar, e tem umas coisas bem legais, não lembro mais a letra, eu imaginei o cara, ele andando pela cidade com aquela, chama garras, né, que sai da mão, é isso aí, inspirado no Wolverine, hein? Eu tenho que lembrar, né, são Você umas vê tudo 200 que. músicas. Sim, tudo que a gente vai consumindo ao longo da vida. Por isso que é importante também ter essa bagagem, assim, ser. Igual o pessoal, a gente brinca com o nome do quadro, ah, que nerd é você e tal, dizendo que todo mundo tem um ladinho. Mas principalmente quem compõe igual você que é músico, que é artista, tudo que a gente lê, que a gente assiste, que a gente ouve, os lugares que a gente visita, as viagens que a gente faz, uma hora ou outra, alguma coisa vai sair, né, na composição, né? Ah, sim. É tudo, como é que fala? Matéria-prima, né? Para você depois compor, né? Te ajuda a pensar e a sacar. Se você não tem uma matéria-prima ruim, né? Aí você escreve, Raso e mal. superficial, né, também. Exato, É assim exatamente. também. Não, aí não dá. Então. E, ô, Clemente, eu lembro que eu tinha falado, acho que eu falei no quadro Que Nerd Você, sobre filmes com trilhas sonoras. Você lembra algum filme que a trilha sonora marcou muito você? Ah, tem alguns, né? Tem um filme, acho que, no, que eu assisti no cinema, em cinema de arte, chamado The Phantom of Paradise, né? O Fantasma do Paraíso. É uma puta trilha sonora. Ai, como é que é nome do diretor mesmo? Ele é um dos primeiros filmes dele. Eu vou achar aqui na internet aqui, ó. Pode pesquisar aí que eu também esqueci agora. Eu ouvi falar desse filme, não tenho Meu. certeza se eu assisti, mas o diretor eu não tô lembrando o nome agora. Ah, eu tenho, como é que fala? Um DVD dele, eu ganhei do Gastão, que o Gastão tem tudo, né? Quer ver, ó? Ah, é Brian De Palma, né? Ah, o Brian De Palma, Scarface. É, Aquele Carlinhos, que exatamente. é o Al Pacino, que é o como é que é o pagamento final.
Não, esse cara aí, Exatamente. o primeiro Esse Missão filme. Impossível é dele também. O primeiro Missão Impossível é dele, né? Então, Primeira Missão Impossível é dele também. esse Fantasma do Paraíso é de 74, né? Um filme, um dos primeiros filmes dele, é não chega a ser uma ópera rock, mas é uma fábula rock, né? Então, é bem legal. É bem legal, um filme que Ah, vocês têm que assistir. coloquei mais um na lista, que eu preciso ver. Agora, eu falei do Spike Lee, né? Tem Faça a Coisa Certa, né? Que a trilha sonora é demais, né? Puta, é Aquele filme sensacional, esse marcou, né? filme todo é incrível. É, esse filme é foda. Deixa eu ver. Ah, tem Zabriskie Point, né? Que é um filme da década de 70 também, que se chama Corrida. No Brasil fica com o nome de Corrida contra o Destino, né? E tal. Não, em português. É um filme sensacional também, trilha sonora que eu recomendo também. O Zabriskie Point, acho que você acha no Spotify, né? Zabriskie Point, né? Acho que acha. Acho que esses. Ah, tem mais um monte, mas é que a memória já tô na terceira idade, né? Outra A coisa memória vai interessante desse filme, falhando. da atmosfera musical que cria, né, a trilha. Ah, sim. Cara, é engraçado, né? Agora eu lembrei também, né? Outro do Spike Lee, mas esse é de jazz, né? Mo Better Blues, né? Esse eu não assisti Que também ainda. tem uns. Que é uma. Meu, é muito legal a trilha sonora, hein? A trilha sonora é matadora. Deixa eu perguntar uma coisa que eu acho que eu esqueci até de te perguntar a última vez que a gente conversou. As trilhas sonoras do Quentin Tarantino te agradam? Você gosta? Eu gosto. Agora que você falou dele, me Tem deu uma. até o start. Sim, tem um gosto bom para escolher música para filme, né? Assim, né? E ele é o cara que é o. Não é a trilha sonora original que é legal, né? São as A canções que ele seleção? escolhe, a seleção, né? Ele é aquele cara que gosta de pista de dança, né? Ele tem umas sacadas boas, né? Tem umas sacadas boas. Boa lembrança. E ele Quentin pega, eu acho Tarantino. curioso, o que eu acho curioso do Tarantino é, por exemplo, assim, você assiste o Django Livre, que é um faroeste, de repente começa a tocar um hip hop no meio do filme, assim, você fala, caramba, umas coisas que aparentemente não combina, mas o jeito que ele Sim. coloca, por exemplo, o cara tá sendo torturado ali no cães de aluguel, aí o cara bota uma música no rádio super dançante, assim, e ele faz combinar coisas que não tem muita relação, assim, e parece que funciona, né? Ele tem um humor negro ali, né? Assim, um Muito. sarcasmo, né? E tal que faz com que a coisa combine. Mas é louco, né? Que você falou de trilha sonora e morreu o Morricone, né, cara? O Ennio Ah, Morricone. sim. E o Ennio, e aí eu fui assistir os filmes do Sérgio Leone, né? E as trilhas sonoras do Ennio Morricone para aqueles faroeste espaguete lá. E, cara, é muito bom, mano. É muito bom. Inclusive, ele E conseguiu, o Tarantino redescobrir. conseguiu pôr a trilha dele em um filme, né? Os Oito Odiados e a trilha Exatamente. do Ennio Morricone também, que o Tarantino, inclusive, acho que ele conseguiu fazer o Ennio Morricone ganhar um Oscar, inclusive, por causa dessa trilha, Bastardos né? Inglórios, Eu acho que ele também, né? é o É, Bastardos o Inglórios, ele Tarantino também fez. amava ele, amava ele. Exatamente. Até porque, né? Porque assim, o Sérgio Leone. Né, que é o diretor dos filmes que o Ennio Morricone fazia as trilhas, Sim. né? Cara, é inspiração direta pro Tarantino, né? Então você tem que ver esses espaguete italiano que você fala, caramba, aí tá a fonte do Tarantino, né? O espaguete, o filme de Kung Fu, você vê que o Tarantino, ele é igual a gente falou. A carreira do Tarantino, a Exatamente. visão dele de cineasta, um cineasta que nunca estudou cinema, trabalhou numa videolocadora, então você vê que o talento dele vem, na verdade, é um grande recorte de tudo que inspirou ele, do oriundo do talento de outros cineastas, né? Exatamente. Assim, eu tenho minhas ressalvas pro Tarantino por causa disso, né? Porque as fontes dele eram as minhas fontes da década de 70, né? Ver filme de Kung Fu à tarde no cinema com a molecada, saca? Ver os faroeste espaguete de madrugada. Entendeu? Então, todas essas fontes dele eu já conhecia, né?
Então, para uma geração mais nova, causa mais impacto, né? Então, não que eu não goste, entendeu? Mas algumas coisas eu falava, assim, eu não sou aquele cara, o fã, eu reconheço o talento, mas tem uns filmes assim que eu. É, Legal, mas eu já vi isso em algum lugar, eu não gosto tanto, sim, sem dúvida. Tanto que ele, acabou, tanto que ele impactou mais o. Ele surgiu na década de 90 como cineasta, né? Como você falou. O pessoal que estava assistindo o filme ali nos anos 90 não tinha assistido tanta coisa dos anos 70 igual ele. E ele com certeza viu muita coisa que não era da época dele também, né? Isso daí deu Ah, bagagem, sim. deu estofo para ele, né? Ah, diz a lenda que ele trabalhava numa locadora, né? Trabalhou, ele mesmo contou isso É. daí numa entrevista. Então ele tinha uma fonte e tal. Mas eu gosto dele, não tô falando que eu não gosto, entendeu? Mas tem umas coisas assim que você. Detalhezinho. Gastacone. É. Ô, Clemente, Mas. e cinema brasileiro? Fala os filmes que você mais gosta, assim, conta um pouco pra gente sobre esse assunto. Ah, tem vários, né? Tem vários. É louco que o ano passado eu estreei no cinema brasileiro, né? Tem isso também, faltou comentar isso também, né? É, com Fala, né? E tá passando agora no Canal Brasil, acho que passou hoje, o último dia, né? E tal, né? Ainda temos a Imensidão da Noite, né? Cara, o cinema brasileiro ele tem várias vamos dizer assim vários diretores de peso, né, cara, com uma visão muito legal, né? Tem vários filmes legais, né? Desde de lá, você pega a década de 60, 70, sempre teve uma produção brasileira muito legal, muito bem feita, né? Então sempre que dá eu assisto, né? Vi O Cheiro do Ralo, vi. Ai, qual que é. Nossa, esqueci o nome do filme agora. Viu o cultuado. Como é que é lá? Ai. Que concorreu ao Oscar? O ano retrasado aí? Ai, o que todo mundo falou, que era. Não, Bacurau. Bacurau e tal. Você viu Bacurau? Bacurau, você deve ter visto. Eu vi Bacurau, mas Você eu falou não que entendi. concorreu, mas não concorreu. O Bacurau quase não concorreu ao Oscar, mas você gostou de Bacurau? Rapaz, não. É um filme difícil, né? Cara, eu não entendi nada até o meio do filme, né? Eu acho que tem uma coisa do inconsciente coletivo. Todo mundo, nossa, é uma resposta ao que está acontecendo. As pessoas começaram a ver coisa ali, né? Mas o filme. Eu pensei que era alguma coisa sobre alienígena. Eu falei, gente, É, vai acontecer alguma coisa nessa cidade, alguma coisa não vamos dar misteriosa. spoiler, mas foi um filme assim. Quando terminou, eu gostei, mas eu fiquei tipo assim, eu gostei, mas por que que eu gostei? Já a Cal, quando acabou o filme, falou assim, olhou para mim e falou, será que eu gostei desse filme? Eu não sei Aí também, acabou, ela depois ficou eu também fiquei. meio assim e tal. Aí a gente foi atrás de mais um pouco Exato. de informação depois, aí falou, ah, tipo, beleza, entendi melhor o que os caras quiseram dizer. É, mas é o que você tá falando, nada é unanimidade, né? É, sim. Ah, sim, né? É que tem aquela coisa, né? Porque o filme ele tem que te impactar por si próprio, né? Mesmo que você não entenda, né? Sim. Mas quando você precisa ler alguma coisa para ser impactado, para entender, aí ferrou, né? O filme não funcionou como filme, né? Sim. A experiência, que é uma experiência muito sensorial, né? Tem mais Ah, algum sim. outro fora esse? Que você tenha Ah, assistido que tá. você tenha curtido mais? Ah, então, tava tentando lembrar um que eu assisti logo depois e falei, nossa, esse filme é muito bom, mas eu não tô me lembrando agora. É com coisa. Mas. Fala pra gente tentar adivinhar. Valendo! Ah, você acha que eu lembro o nome de ator? Acalma Eu ainda sei não que não conseguiu tinha. adivinhar ator nenhum também. Eu sei que não tinha o Selton Mello, então tá bom. Nesse não tinha. Já dá para tirar, descartar uma boa parcela aí. Mas assim, tem filmes também que, putz, né? Mas tem uma coisa também, a expectativa gerada, às vezes, você ter, né? Todo mundo falou tanto de Bacurau antes que eu fui assistir e esperando, né? Uau! Expectativa E aí, de aumentando, repente, né?
É, e de repente, se eu não tivesse toda essa expectativa, talvez eu visse o filme com outros olhos, né? Mas tem um filme muito legal da década de 90, acho, A Grande Arte, né, do Walter Salles, né? Esse filme é do caralho, né? Tem vários filmes legais, é que eu não preparei minha lista aqui ainda e tal, e minha memória. É só os que você lembrar mesmo. E outra coisa, foi bom você ter comentado sobre o Walter Salles e sobre um filme dos anos 90, é que você vê em outras décadas, nem se compara o recurso que hoje, ainda é pouco, né? Precisava ter muito mais estímulo, prol de Incentivo. visual, enfim. Ah, Nesse sim. mérito eu não vou nem entrar, porque Daí. isso é óbvio que o Brasil não prestigia nada com relação à arte, audiovisual, enfim. Mas voltando a falar dos anos 90, assim como os anos 80, 70, enfim, você percebe que ali o cara tinha que ter muita criatividade, tinha que fazer o negócio acontecer, porque tinha pouco recurso, fazer praticamente sem grana, né? Praticamente sem grana, praticamente depois sem ganhar, né? E você ali, e você fica depois, né, nos cinemas muito pouco tempo, né? Eu descobri isso com o filme que eu fiz, né? Ainda temos a Imensidão da Noite, né? Que era assim, tipo, mano, tem que correr porque pode ser só esse final de semana. Se não encher o cinema, final de semana que vem já não tá mais no, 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 nas telonas. Então é difícil, né? Mesmo sendo um filme brasileiro, filme produzido no Brasil, você sabe disso porque você participou do filme. Você percebe que em muitos casos esses filmes ainda encontram um problema de distribuição porque tem que competir com o blockbuster americano. E às vezes é aquilo que você Assim, falou, né? primeiro final de semana não teve Eles já tiram Meu, ali. já pica a mula, fala, tira que não vai pra outra coisa. Sim, e você vê que cada vez mais, né, os blockbusters americanos vão tomando conta, né? Tem muita grana e são Isso é muito ruim também, canibais, né? né? E o povo, mano, você acha que o povo tá aí com alguma coisa? Ah, cultura brasileira, ah, não, quer que se dane, né? Então. Desse mercado novo dos streamings agora, Clemente? Netflix, a Amazon, que tá meio que detonando o cinema Esse também. ano que nós, praticamente A a gente gente não vai nem. ter cinema, você acha que o cinema está fazendo muita falta para você, na Ah, sua opinião? o cinema faz falta, né? Porque é uma experiência diferente, né? Você sai de casa, você vê na telona e tal. Se bem que as telonas do cinema hoje são cada vez menor, né? Estão parecendo Os bancos a minha cada vez TV. mais apertados. Eu estava acostumado a ir em cinema que cabia 500, 600 pessoas, né? É Era verdade. outra experiência, né? Ninguém sentava no chão, era aquela coisa. Vai, quanto mais cabe, vai entrando. Colocava até no degrau, se coubesse, punha para dentro, vendia ingresso, já era. Degrau. O primeiro Star Wars, não, o terceiro, né? Que virou o sexto, sei lá o que lá, né? Da década de 70. Aquela, sei lá, mas qual que é. Mas eu assisti num cinema lotado, assisti no corredor, né? Sentado no Nossa, corredor super e ali, confortável. Parece um sim, estádio de futebol abarrotado. parecia um estádio de futebol mesmo, tinha até torcida, né? Mas é difícil, né? Mas são as novas tecnologias, não tem como brigar com isso, né? Mas eu acho que o streaming te dá outras oportunidades, né? Mas também, ao mesmo tempo, é o que salva o cinema depois, né? Então, por exemplo, A Imensidão da Noite tá no Now. Tá em outras plataformas. O pessoal pode alugar, né? Tá no vídeo on demand que eles falam, né? Você paga um valorzinho Exatamente. ali e você aluga para assistir aquele filme. Eu acho legal. Exatamente. Isso tem que pegar no Brasil também, que eu acho muito legal. Pô, você paga um valor ali justo, como se fosse pegar um filme na locadora, só que você pega numa locadora virtual. Exato. Porque se não é isso, o filme ele morre no cinema, né? Essa, né? E às vezes fica 2 semanas. Aí, imagina o seu trabalho todo, 2 anos produzindo, fazendo, gravando, e aí 2 semanas no cinema, acabou. Então, Acabou o filme. as plataformas de streaming são a solução, né? Mas assim, o que eu noto é. É o home video, é o mercado do home video que dá sobrevida pro filme, né? Sim, porque assim, se você pensar bem, na verdade, só muda a plataforma, né? Mas cumpre a função que era da locadora, né?
Você ia lá, pegava um monte de filme que você queria assistir, ia pra casa assistir aquelas coisas que você falava, mano, eu quero assistir de novo, né? Quero ver ou perdi e tal, e você tinha a oportunidade. É porque assim, às vezes a gente esquece, né, que na verdade só mudou a mídia, né? Né? E a plataforma, mas a ideia é a mesma, né? A ideia é a mesma, a utilidade, a usabilidade, não sei se esse termo, a usabilidade é a mesma, né? Perfeito. Então é você ficar em casa e assistir um filme e tal, você tem várias opções. A única coisa ruim é que o que eu quero ver eu não encontro em nenhuma dessas plataformas. Eu tava procurando... O que você anda procurando e que você não encontra? Cara, procurei Cotton Club, por exemplo, o filme do Coppola, da década de 80. Eu tava louco pra assistir esse filme. Assistir no cinema, esse filme é demais. Não achei. Nem na Amazon, Netflix, lugar nenhum. Ainda tem que cair bastante coisa. Falta bastante coisa ainda cair no streaming, né? Falta. Então, porque eles estão preocupados em... Opa, deu uma caidinha. Deu uma ciladinha aqui. Vamos ver se o Clemente Calma volta. Aí. Calma aí. Deu uma... Também vai dar já... um minutinho que deu uma... É, deu uma... Pera aí, vamos ver se volta a conexão dele. Não, mas esses... Opa, voltou. Voltou. Agora voltou. Foi, agora foi. Oscilou um pouquinho. Começaram a me ligar aqui, eu tentando desligar assim e tal. Ai, cara. Tranquilo. Falei, mano... Né... É, mas tem várias coisas que você não acha, né? Eu vi aquele Cigarettes, Coffee and Cigarettes do Jim Jarmusch. Eu queria assistir e tal, procurei, não acho. Nada também. Estão ligando de novo pro Clemente. Ó, estão tentando falar com o Clemente lá. Ai, meu Deus do céu. Não estou assistindo a live dele, ó. Estão tentando falar com ele, esperando um pouquinho. Mensagem pro cara aqui que eu tô no ar aqui. Tá ligando. Tô ligando, Clemente. Ah. Nossa, cara. Não, mas enfim, é como você falou, realmente tem bastante coisa que o pessoal tá resgatando aos poucos. É igual você falou, acho que tem muito lançamento também, acho que na ânsia de vender os streamings, eles estão muito preocupados em colocar novidade, colocar coisa nova, com um público novo, uhum. E acaba esquecendo da gente que de vez em quando quer ver umas coisinhas ali que via nos anos 80, 70, Sessão da Tarde, Sim. Em Casa, tem coisa que eu também quero ver que não tá lá ainda, mas, enfim, é, a gente aguarda. Então, é isso, né? Porque, assim, o cinema não vive só de novidade, né? Vive também do seu acervo, né? É, então é isso que é legal. Às vezes você vai lá, putz, quero assistir aquele filme do Fellini, sei lá o quê. E esse cinema de arte, ele perdeu, né, o lugar, né? É difícil você achar. E, por exemplo, eu na década de 90 eu morava perto da Rua Augusta e tinha um lugar chamado Cineclube Elétrico, que era um cineclube que passava filmes de arte e tal, e lá tinha uma locadora, e uma locadora de filmes que eu queria ver, entendeu? Filmes de arte. É, então, putz, eu ia lá, pegava vários filmes que eu queria ver, então falta isso também, não existe só um gosto comum, né, pra todo mundo, ah, é isso que tem. Ah, uns filmes, você fala, tipo, uns filmes mais cult. Isso, é justamente. Mais cult, exatamente. Sim, né? Sim. E aí eu conseguia ir lá na locadora do Cine Clube Elétrico. E aí, pô, mano, era demais. O Cine Clube Elétrico era onde é hoje a Faculdade das Américas, no meio da Augusta, ali, sabe? Aquele prédio era um cinema. Era um cinema, e aquele cinema era demais, né? Era um cinema fantástico e virou o Cine Clube Elétrico, né? Uma época, era demais, mas só eu acho que falta isso. Eu vi que o Belas Artes tem agora um sistema de streaming, né? Que você paga e Sim. tal. Mas não tem tudo também, né? Então você tem que ficar procurando, né? Tem que ficar caçando, né? É, Mas tem eu gosto algumas de coisas streaming. independentes, algumas coisas mais cult, que é como a gente falou. Se de repente eles acham que não vai dar um retorno, não tem uma projeção para ganhar salas de cinema,
o streaming pode ser uma solução, pode ser uma saída também, né? Exatamente, né? Até a mostra. Sim, até a mostra de cinema deveria ter essa ampliação, deveria ter uma página de streaming. Eu acho assim, o cinema brasileiro, né? O cinema brasileiro, uma das coisas que eu vi participando, né, da imensidão, é que assim, se produz muito, mas se exibe pouco, né? Então, eu fiquei imaginando, por que não ter uma plataforma de filmes brasileiros? De filme nacional. Está na hora, filme nacional. Um ano bom para aproveitar esse período já para começar a desenvolver isso daí, para tentar lançar no que vem, alguma iniciativa privada, não sei, mas enfim, mas o que você falou é bem verdade, desmistifica também, igual muita gente fica com a impressão de que a produção audiovisual tá muito baixa, ou que ela tá muito pobre, quando na verdade o problema é a distribuição. Os filmes é distribuição. Não estão chegando pra gente assistir, né? Sim, exatamente isso. O problema é distribuição. Produzir, muita gente está produzindo, né? Mas distribuir de maneira independente. Então, assim, até porque hoje em dia é mais fácil produzir, né? Que nem música, né? Não tem banda de rock gravando, porque o rock. Não, porque o rock não está na grande mídia, mas tem umas milhares de bandas lá produzindo, lançando, tá no Spotify e tal, mas falta algum lugar para catalisar, para falar assim, olha, tem esse monte de banda saindo aqui, ó. Vamos ouvir aqui, gente. Né? E o que você acha desses cinemas drive-in agora? Que foi o jeito que o cinema tá... É... De carro no cinema e tal. Ah, é tudo uma opção, né? Entendeu? É tududo opção, né? Eu não. Porque cinema drive-in era uma coisa da década de 50, né? 50, né? Exato. E depois virou uma brincadeira. Até o Sesc tinha lá no Sesc Osasco, eles tinham um espaço, eles faziam um cinema drive-in, é bacana, aquela coisa e tal. Mas, mano, eu não sei. A gente não vai porque a gente não tem carro. A gente não tem então. Carro e eu também nem tenho muita curiosidade. É. Não, e assim, eu vi um lá, um desses shows drive-in, né? Você falou de carro. É. Tudo bem, eu até tenho um carro. Aí, para ouvir o som, você entra na rádio e sintoniza na rádio. Mas, ah, meu assim. Carro não. Meu carro não tem rádio. Começa a encontrar muita limitação técnica, ou pior, igual a gente viu esses dias. Uma galera indo de assistir um show drive-in e a galera saindo do carro. Saiu do carro. Parou do carro, todo mundo desceu do carro. Não é a mesma coisa, eu acho. Funciona, né? Brasileiro, meu Deus. Não nossa, o brasileiro não tá nem aí, né? Tá brasileiro, coronavírus não existe. Nossa, gente do céu, como pode? Você vai lá pra assistir, você tem que ficar dentro do carro. A gente viu o pessoal nos stories e tal fazendo, todo mundo fora do carro, meu Deus! Qual que é a diferença, né? Só tem menos gente. Não, é terrível, terrível. Mas enfim... Ô, Clemente, já que a gente está se aproximando aí do final da nossa live aí, que é uma hora de live lá no Instagram, eu queria que você desse um recado pro pessoal que está assistindo. Onde que o pessoal anda te encontrando? Fala os horários para quem ainda não conhece o seu programa, o horário que você está na rádio, de quando que você está lá no Estúdio Show Livre. Começa a dar os seus recados aí pro pessoal. Ah, eu na rádio é de quarta, né? As quartas-feiras do meio-dia... A uma da tarde, Filhos da Pátria e tal. O show livre tá meio sazonal, né? Hoje, por exemplo, eu entrei, né? Mas é aquela coisa, né? Tem de tudo lá também. Então, tem que acompanhar a agenda do show livre. Hoje foi samba. Foi o Ademir falou Fogaça, alguma coisa assim. Eu não lembro mais. Clemente! Entendeu? Meu tio, é muito nome, muita banda, muita gente, muito livro, muito disco, muita música, né? Confuso. E aí é isso, eu tô aqui, né? Mas o show livre tá com programação, tá fazendo as coisas e tal, tô entrando agora, comecei a entrar ao vivo pela daqui de casa agora, faz umas 3 semanas, né? Ah, que legal. Então, assim, é tudo recente, né?
como a rádio também. Eu voltei, já fiz dois programas ao vivo, né? Mesmo porque eu tava fazendo gravado, né? E tal. Então as coisas estão meio, mas tudo com cuidado, mantendo o distanciamento e tal. Mas onde me acham? Em casa. Você tem consciência, está se cuidando, justamente. A gente sempre que pode, a gente fala. O pessoal precisa começar a levar mais a sério, realmente, porque esse negócio não é brincadeira. É. Enfim, tem gente que não vai se convencer disso. A gente também já desencanou de também ficar panfletando, porque tá óbvio, é só verificar os fatos. Ah, quem convencer pelos fatos. Boa sorte, forte abraço, não tem o que fazer. A gente também está se cuidando, está dando o nosso jeito de produzir conteúdo à distância, batendo papo. Sempre para a gente é mais do que um prazer. É uma honra falar com você, com as pessoas que estão topando conversar com a gente, que é o jeito que a gente deu de continuar produzindo conteúdo e não deixar o nosso projeto morrer, né? Com certeza. E tá aí, como sempre, está super legal. Prazer encontrar vocês sempre. A Cal sempre animada, o Felipe sempre sério. Sem a Cal para trazer otimismo e alegria para a minha vida, eu não sei o que teria sido de mim nessa quarentena. Já. Clemente! Fala pro Brasil todo, tranquilamente aqui. Obrigada, obrigada mesmo por disponibilizar o seu tempo com a gente. Obrigada por bater esse papo, viu? Eu que agradeço o convite. Um beijo para vocês e boa sorte para nós, né? Beijão também. Obrigado por dar essa injeção de ânimo na gente, que a gente também está precisando. Obrigada, viu? Legal, nada. Nós estamos juntos. Tchau, gente. Então, obrigado. Tchau. Agora a gente vai encerrar. E obrigada por todo mundo que ficou aqui com a gente. Comentou, obrigada, gente. Obrigado, gente. Dá os recados aí. A live vai ficar gravada aqui. Quem quiser assistir, pode assistir. Vai ficar no IGTV. Sigam a gente aqui no Instagram. A gente tem um canal lá no YouTube também. E amanhã, às 8 horas aqui, a gente vai conversar com a Patrícia Gomes do site Omelete. Sim. Sabem quem que é a Patrícia do Omelete? A gente vai falar do Omelete, porque é o trabalho dela, pô. A menina tá de folga na casa dela. A gente quer conversar sobre os gostos, sobre as influências, as coisas que ela admira, que ela gosta, que ela acompanha. Vocês que curtiram, volta aí, segue a gente, continua acompanhando a gente. Uhum. E amanhã a gente está de volta às 8 aqui. Sexta-feira tem o Rodrigo Lima do Dead Fish também. A gente vai conversar às 19 horas. Obrigada, gente. Obrigada mesmo. Falou, obrigada, gente. Tchau. Agora como que eu vou encerrar aqui? Eu tô tocando aqui, eu falo, termina aqui, ó. Termina. É ao vivo, é isso assim mesmo. Tchau.